E aí, gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Todos bem? Sejam bem-vindos ao canal JG para mais uma dica em conserto de eletrodoméstico. Meu nome é Carlos, mais uma vez na bancada com mais uma dica para vocês, dono de casa, dona de casa, iniciante, você que está pesquisando, está estudando aí como consertar eletrodoméstico. Então, mais uma dica bacana para vocês. Aproveitem essa dica e outras que tem aí no canal, certo? Bastante vídeos. Aproveite as dicas, todas básicas, não paga nada. Se esforce direitinho, aprenda a fazer os consertos, né? Se você for viver de conserto de eletrodoméstico, preste bastante atenção e compre a ferramenta adequada para você fazer os reparos nos componentes, certo? Multímetro digital, multímetro analógico, capacímetro, né? Faz uma bancadinha, lâmpada em série, para você fazer os testes dos componentes aí. Bacana? Hoje a dica vai ser micro-ondas de novo, viu, gente? Micro-ondas com muitos defeitos aí, aparece, né? Muitos defeitos. Então vocês, se vocês estiverem assistindo direitinho aí os vídeos do canal, tem muitas dicas de micro-ondas aí para vocês aprenderem. Preste bastante atenção, porque micro-ondas é perigoso, certo? Então é o seguinte, a cliente trouxe isso aqui e falou assim: moço, será que isso aqui vai ter jeito? Porque olha, ele está querendo pegar fogo na minha residência. A luz chega a piscar, um barulho saindo fogo de dentro. Não liguei mais não, porque dá medo. Se o senhor for ligar aí, tenha cuidado. Então eu vou mostrar para vocês quando acontecer isso com o micro-ondas de vocês, tá? Para vocês prestarem bastante atenção. E não precisa pegar e jogar fora o micro-ondas não, porque tem conserto, tá? É um conserto que não é tão caro, a não ser que a pessoa que vá consertar, né, coloque outros defeitos e cobre caro demais, certo? Mas vai ser um conserto rápido e fácil, espero eu, né? Uma coisa que eu vou falar para vocês é o seguinte: tá vendo esse micro-ondas aqui? Ó, ele já tem uns pontos de ferrugem, ó. Pontinho de ferrugem aqui, ó. Aqui por trás também tem. Isso aí, às vezes é falta de passar uma buchinha, certo? Uma buchinha, limpar. Quer ver a comida vai ficando aqui, o sal e tal, algum molho, né? E vai parando ali, fica ali, então ele vai ferrujando com o tempo. Esse micro-ondas aqui é um micro-ondas antigo, mas é bom demais ele, tá? É um micro-ondas muito bom. Tem micro-ondas esse novinho, ó. Chegou aqui só para trocar o magnetron dele, certo? Novo. Zelo da pessoa, né? Aqui na porta também já tem uns pontos de ferrugem. Esses pontos de ferrugem, gente, quando ele encosta aqui, ó, pode ver que tem um sinalzinho preto aqui. Isso aqui, quando liga o micro-ondas, que a mica começa a bater aqui por dentro, né? Eles vêm nesses cantinhos aqui do ferrugem, começa a fazer, dá uns estralos nesses cantinhos aqui do ferrugem. Então é importante você lixar ele, tá? Com a tinta branca, você aplica, certo? E ele para. A tinta de pintar o micro-ondas é a Daxa, tá? O nome da tinta é Daxa. Você tem que aplicar a tinta do micro-ondas mesmo, não comprar outra tinta e aplicar aqui dentro não, de alta temperatura, tá? A tinta dele, o nome dela é Daxa. Preta, branca, né? No caso, se for branco, se for preto. Se for de outra cor, tem aí para vender, certo? Então vou colocar aqui na lâmpada em série primeiro, tá? Vou colocar na minha lâmpada em série. Ele não bipa nada, né? Porque só dá um sinalzinho. Aqui não deu sinal de nada nesse e nem nesse aqui. Então certamente deve ter dado o curto, né? E queimado o fusível, tá? Porque aqui, ó, não acendeu nada ali na lâmpada de série. Ah, acendeu agora. Só quando fechar a porta. Aqui, ó. Fecha a porta, né? Aí vou ligar ele aqui, ó. Vai acender a luz ali, ó. Olha lá, acendeu a luz, tá vendo? Aí vou desligar, a luz vai apagar. Ó, e aqui, desligou, certo? Já está aqui ligado, né? Então ela falou que faz um barulho muito grande. Vou desligar ele. Vou deixando aqui de frente para vocês. Vou colocar agora aqui na 220. Vamos ver se é isso mesmo que a mulher falou, que está fazendo um barulho estranho. Um barulho de fogo. Vamos lá. Vou ligar. Ó, fogo ali dentro, tá vendo? É isso que acontece. Aí ele tá pegando fogo, meu Deus. Eu ia jogar fora, mas eu gosto tanto dele, entendeu? E é um micro-ondas muito bom mesmo. Você limpando ele direitinho, olha, haja tempo para ele dar defeito, tá? Micro-ondas muito bom. Então agora eu vou desmontar ele aqui. Isso aqui é um micro-ondas da Consul, Eva Doce, né? Vou tirar os parafusos e vocês vão ver o que está acontecendo, ok? Gente,
Agradeço demais de coração a cada um de vocês que já estão aí inscritos no meu canal. Muito obrigado aos 6 mil inscritos que tá aí no meu canal. Muito obrigado de coração a cada um de vocês que passaram, gostaram do meu trabalho, confiaram aí, se inscreveram. Muito obrigado. Ajuda demais a gente aqui do outro lado, tá? Ajuda demais, demais a gente que está nessa caminhada no YouTube, para receber uma graninha, né? Então vocês passando, se inscrevendo, ajudam demais a gente aqui do outro lado. Eu só tenho a agradecer a cada um de vocês. Você que está chegando pela primeira vez, seja bem-vindo. Curta os outros vídeos, esse. Se você vê como merece a inscrição, você vai e se inscreve, que ajuda demais a gente aqui. Bacana? Pessoa de alguma dúvida, né? Se eu puder ajudar, é só mandar mensagem que eu respondo a vocês. Se eu demorar um pouco, mas sempre eu respondo às pessoas, tá bom? Os vídeos não são vídeo rápido, tá, gente? É um vídeo meio demorado porque é dica básica e eu gosto de explicar direitinho para as pessoas que estão aprendendo, tá bom? Vou tirar os parafusos dele aqui. Chavinha de fenda, você comprar uma chavinha de fenda boa, é bom para a gente trabalhar. Se tiver uma desparafusadeira também, melhor ainda, tá? Aqui eu arrumo micro-ondas, eu arrumo ventilador, ferro de passar, cafeteira, tanquinho de lavar-roupa, certo? Inalador, panela airfry, forno elétrico, panela de arroz, bastante, gente, bastante. Se você mora em São Paulo, se você aprender a consertar eletrodoméstico aí, olha, tenho certeza que você vai ganhar uma graninha boa. São Paulo, outras cidades, aqui a gente, o pessoal aqui não usa muito panela de arroz, não. Mas São Paulo, ixi, era muito, hein? Micro-ondas, chapinha, secador, panela de arroz, airfry, triturador, inalador, minha nossa. Muito, muito. São todas, isso aí tem no canal CZA, Conserto de Eletrodoméstico, tem no JG, Conserto de Eletrodoméstico também, tá bom? Vamos ver aqui, puxa pra cima e puxa pra trás a tampa que ela sai. Agora vamos ver aqui por dentro como é que tá. Aqui por dentro, olha, muito sujo, né? Acho que é a primeira vez que está sendo aberto. Então tem muita sujeira, muito pó, né? Muita sujeira aqui, tem que passar o pincel, casa de aranha, certo? Aqui em cima do capacitor, vixe, muita sujeira também. Tem que ter cuidado aqui, viu, gente? Se você for mexer aqui no capacitor, a primeira coisa que você tem que fazer é descarregar o capacitor, tá? A chave de fenda vem aqui, aí encosta. No caso desse aqui não vai dar, tá vendo que ela passou por baixo? Pega outra chave de fenda, deixa aqui em pé. Pega aqui, ó, na proteção em cima da chave de fenda. Encosta ela, encosta a outra aqui, ó. Vem com a outra chave de fenda, encosta de um lado. E encosta do outro aqui, ó. Tá vendo? Saiu uma faísquinha que não deu pra vocês verem. Saiu uma faísquinha indicando que ele estava carregado. Se você colocar a mão aqui, ou de repente você encosta a mão aqui assim, ó. Por aqui com a chave e não está protegido, e encosta a mão por aqui, você toma um choque forte. Então tem que ter cuidado com o micro-ondas, tá? As dicas direitinho que a gente passa aí, você não vai se machucar. Prestando bastante atenção. Agora eu vou falar uma coisa para você. Vou tirar aqui, ó. Descarreguei. Vou desconectar aqui o fio do trafo. Tá vendo como é que ele tá? Ó, aqui tem um e aqui tem dois. Faz a marcação direitinho para você conectar do mesmo jeito. É importante. Tá? É bom. Vou desconectar. Ó, desconectei. Lado esquerdo. Lado direito. Certo? Vou desparafusar aqui em cima. Vou tirar o termostato. O termostato do micro-ondas, viu, gente? Tem que bipar. De repente, seu micro-ondas não está ligando, faz o teste do termostato, que é isso aqui, ó. Teste de continuidade. Ponteira da prova de um lado e do outro na escala de bip, certo? Na escala de bip, ele tem que bipar. Ó, escala de bip de um lado e do outro, ó. Tem que bipar, tá? Se ele não bipar, tá com problema, o micro-ondas não liga. Tem dois, todos os dois aqui tem que bipar, tá? O cabo, fusível, termostato. No caso, se o seu micro-ondas não estiver ligando, tá? Primeira coisa que a gente testa, o cabo, para ver se não quebrou. Depois do cabo, o fusível. Depois do fusível, no caso desse aqui, você vai fazer o teste do termostato, certo? Os dois aqui tá tudo ok. Desconectei. Tirei o parafuso aqui. Vou tirar aqui a lâmpada. O parafuso aqui de cima da lâmpada. Deixa ele aqui em cima. Puxo a lâmpada para cima. Ela vai sair. Ó. Puxei para cima, a lâmpada sai. Certo? Vou deixando tudo solto.
Vou tirar agora os dois parafusos que seguram o magnetron. Tirei esse daqui. Aqui embaixo tem mais dois. E aqui. Tá tudo solto. Desencaixa os fios daqui de dentro, ó, desses terminalzinhos. Quando você for montar, tem que colocar ele aqui para não encostar aqui em cima, porque se o fio encostar aqui, aquece, ele derrete da curva, tá? Tirei. Ó, tem que fazer uma limpezinha ali legal. Ó, isso aqui é o magnetron. Vou virar aí para vocês verem, ó, magnetron. Olha onde é a surpresa. Aqui, ó. A antena do magnetron tá enferrujada. Então pode ser um óleo, não sei, né? Uma coisa ou o tempo, tá vendo? Ela bate aqui nesse ferrugem aqui, ó, e faz o barulho, porque ela tá enferrujada. Para tirar, para retirar isso aqui, ó, pega um alicate, ó, e vai balançando devagarinho, tá? Porque se você fizer com força vai quebrar o bico da antena. Ó, devagarinho, devagarinho, balançando para um lado para outro. Saiu. Olha como que ele tá. Certo? Quando a mica bate aqui, ela solta o fogo, faz o barulho. Certo? E o restante aqui tá bom. É só trocar isso aqui. Se for só isso, vai acabar o problema. Porque aqui dentro, ó, o magnetron não tá trincado. Certo? Não tem trinca, não tem nada. Certo? Então é só você fazer isso aqui que vai acabar o barulho. Bacana? Vou procurar um do mesmo aqui e vou conectar e ele vai acabar, você vai ver. Coloquei um outro aqui, ó, novo. Vou pegar o alicate, só dar uma pancadinha de leve aqui, ó, de leve, para ele encaixar. Ó. Encaixou, certo? Agora depois é só fazer a limpeza aqui dentro. Pronto, gente. Eu coloquei o magnetron de volta, certo? Coloquei ele de volta, ó. Aí deu uma limpadinha por aqui, né? Falta eu limpar mais aqui, ó. Falta colocar os parafusos aqui, certo? Vou mostrar para vocês outra coisa. Ó, aqui eu tenho também que trocar essa parte aqui, ó. Chama mica, a mica, o papel que estava dentro. Então o bico da antena e a mica, porque ele é encostado assim, ó. Ele estava mais ou menos desse jeito aqui, ó. Então quando a mica começa sair, né? Ela bate aqui no papel e começa a fazer o barulho. Pode ser óleo, alguma coisa que ficou aqui, né? Aí começa a bater aqui e fazer o barulho de fogo. Então tem que trocar a mica, certo? A mica e o bico da antena. Senão, se você trocar só o bico da antena e ligar, ele vai acontecer a mesma coisa, porque vai estar novo, né? Mas a mica vai sair, vai bater aqui, vai fazer o barulho de fogo. Então, ó, troca. Isso aqui o papelzinho chama mica, tá? É baratinho. Deve ser uns 10 reais um pedaço, certo? Aí você tira, mede do mesmo tamanho e coloca aqui de lado, ó, onde ela fica. Tá no cantinho ali, ó. Ó, tá vendo? Já coloquei a outra, ó. Fica aqui no cantinho, ali dentro, no local da mica, certo? Outra coisa que eu vou falar para vocês. Se você vê que tá aqui, ó, enferrujado, vocês dão uma lixadinha aqui, a pinta com a tinta preta. Ou do outro lado aqui a tinta branca. A tinta de pintar aqui o micro-ondas, o nome dela é Daxa, tá? Não vai inventar de pintar com tinta de alta temperatura por dentro, que não pode. É tinta Daxa. Aí você dá uma lixadinha aqui, ó, de um lado do outro, passa um veja, né? Limpa, seca ele bem legalzinho e depois você aplica a tinta, certo? Para não dar esses estralos aqui né, na porta. Aí você protege para não ficar manchado. Protege aqui a parte da porta e aqui dentro e você dá uma limpadinha, lixa e pinta, certo? Chegou o cliente, eu dei uma parada. E agora eu vou ligar e vocês vão ver que vai acabar o problema todo dele, que estava aquele barulhão. Certo? Ó, vou colocar água aqui dentro. Vou fechar a porta. Trazer ele para cá. Colocar na energia 220. Coloquei na energia 220. E agora vamos lá. Usar os dedos, hein? Para ver se vai dar certo. Vamos lá? Colocar aqui 1 minuto, ó, ligou. Agora eu vou acionar aqui a alta. Ele tem alta, média e baixa. Vou deixar na alta. Olha, funcionando de boa. Funcionando de boa, tá? Até o final, né? Vamos ver. Olha lá, acelerando. Vamos ver se vai aquecer a água. Então, gente, essas dicas que você encontra aí no canal. Todas dicas básicas
mas bem explicadinho para você aprender, tá? Ter noção de como fazer o conserto do micro-ondas, de uma chapinha de secador, de panela de arroz, de ventilador, cafeteira, ferro de passar, esperar ele desligar ali, fazer a limpeza, né? E entregar para o cliente. Mas é que às vezes dá medo, né? Você tá ali, de repente começa a fazer esse barulho de fogo, né? A pessoa já pensa logo em tirar da tomada e fala, vai pegar fogo. Então você assistindo direitinho, né? Você já vai saber como fazer o conserto. Pronto. Desligou e acabou o barulho, né? Nada de barulho mais. Agora eu vou abrir a porta. E ó, fumacinha. Certo? Acabou o problema do micro-ondas. Beleza, gente? Então é isso. Mais uma dica do canal JG. Espero que vocês tenham gostado. Vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos e até uma próxima dica. Valeu!